turma, tudo bom com vocês? Estamos aqui para aula de Ciências da Natureza do Jardim 1. Hoje vamos falar de uma coisa muito bacana, vamos falar sobre profissões, que a gente já falamos de algumas, né? Mas a gente fala que a gente vai voltar um pouquinho atrás do que a gente falou antes. Nós estávamos falando do arquiteto, né? Lembra do arquiteto? Aquele que desenha a casa, que fala de colocar janelas, as portas, né? E do engenheiro. Duas pessoas muito importantes na construção de casa, que a gente estava falando do porquinho, né, que fazia a construção da casa dele. Então, lá tem esses dois profissionais muito importantes. E para entrar na obra, tem que ter capacete, muito importante, porque corre o risco de estar, né, passando por baixo de algum andame, cair um prego, um tijolo, uma lata de tinta. Então, é muito importante que esses, né, profissionais que são necessários na construção civil vá trabalhar com capacete. Mas, lembrando isso, temos outras profissões que também usam alguma coisa na cabeça. Não só capacetes, mas é algum ornamento que vai na cabeça. Um chapéu, uma touca, né? Então, vamos lembrar de alguns? A professora trouxe apenas alguns. E vocês sabem de quem é que usa esse capacete? Vou contar até 3. Sabe? É vermelho. A sirene dele faz muito alto. Ele começa com a letra B. E aí, vocês sabem quem é? Ele apaga fogo, resgata pessoas que estão no mar, que às vezes caiu em algum lugar, né, um buraco fundo, ou no lugar que está muito alto. Então, é o bombeiro. Olha lá. Vamos ver como é que se escreve bombeiro? B, O, M, E, B de novo, E, I, R, O. Vamos lá de novo? B de bola, O do ovo, M de macaco, B de bola, E de elefante, I de igreja, R do rato e o O do ovo de novo. Então, é o bombeiro. Então, é importante, né? Ele resgata as pessoas, acidentes. Então, ele também é obrigatório usar um capacete na hora que ele está em serviço. Vamos esse aqui? Esse aqui eu pesquisei esse capacete em especial de uma pessoa que foi muito importante na nossa Fórmula 1, o nosso piloto Ayrton Senna. Esse capacete também, os pilotos de Fórmula 1, quando vão, né, na corrida, são obrigatórios usar capacete, né? Infelizmente, ele mesmo estando com o capacete, né, teve um acidente e não sobreviveu. Mas é um meio de segurança, né? Como tem motociclista, ciclista, todos eles têm que usar capacete. Então, a professora trouxe alguns, mas olha, quantas a professora falou? Motociclista, o ciclista, para evitar acidentes. E o piloto de Fórmula 1 também. Então, o piloto, vamos lá. P de pato, I de igreja, L de leão, O de ovo, T de tatu, o O do ovo, piloto. Agora a fórmula, né, professor? F de faca, O de ovo, R do rato, o M do macaco, o U do urso, o L do leão e o A do avião. Fórmula 1, eu coloco um número 1 aqui. Então, os pilotos de Fórmula 1 usam esse tipo de capacete. Aí cada um coloca aqui o desenho conforme a sua, para quem ele escolhe, né? E vou deixar um por último aqui. Este aqui, vocês imaginam quem é que usa esse tipo de ornamento na cabeça? É um chapéu de alguém que a gente ama, adora. Quem não gosta de comer? Eu adoro. Então, é dos mestres cucas, dos cozinheiros, eles usam esse tipo de chapéu. Muito legal, né? A gente vê esse chapéu grandão, a gente na escola, quando a gente faz culinária com as crianças, a gente faz esse chapéu para eles. Muita saudade, né? Nessa época a gente poderia ter feito muitas comidas, muitas coisas saborosas. Mas eu confio em Deus, nosso Jesus Cristo, que no ano que vem nós faremos tudo isso em dobro. Então, é o mestre cuca, M de macaco, E de leão, S de sapo, T de tatu, R do rato e o E do elefante. C de casa, U de urso, outro C de casa e o A do avião. Mestre Cuca, ele também usa um chapéu na cabeça.
Este aqui, nossa, quase vocês vão darem pra ver, tá? Mas é uma touquinha descartável. Alguém que nesse tempo de pandemia nos ajudou muito. E meus parabéns, meu grande beijo, minha, né, homenagem e não tem nem o que falar para as pessoas que trabalharam na saúde, né? De frente à pandemia, cuidando, né? Deixaram de cuidar das suas famílias para cuidar do próximo, né? Os enfermeiros, né? As pessoas que trabalham na saúde, médicos, fisioterapeutas, né? Enfim, o pessoal da saúde, dentista também usa, esteticista. É uma touquinha descartável, porque você usa e depois joga fora. Em cozinha também se usa, mas nesse tempo de pandemia, o pessoal da saúde tem usado muito, né? Aí tem coloca até nos pacientes, às vezes, que vão fazer cirurgia. Então, esse aqui eu vou colocar assim, que foi em homenagem ao pessoal da saúde, tá? Então, eu vou colocar aos médicos que eles usam essa, porque é descartável, tá? Então, médicos. Vamos lá? M de macaco, E de leão, D de dado, I de igreja, C de casa, O de ovo e o S do sapo. Agora vamos falar um também que nos ajudou bastante? Enfermeiros e enfermeiras, né? Que também foram nossos heróis nesse tempo difícil. Enfermeiros. Como eu coloquei médico, vou colocar enfermeiras, tá? Vamos lá? E de elefante, N de navio, F de foca, E do elefante, R de rato, M de macaco, E do elefante, do espelho, da escada, né? O I de igreja ou do índio, o R do rato, o A do avião e o S do sapo. Esses são, né, as pessoas, um deles que usam capacete, toucas, né, chapéus, bonés, lembrando que tem infinitas profissões que são obrigatórias usar algo para proteger a cabeça. Os cozinheiros não é para proteger, mas é para evitar que cabelo caia na comida. Os enfermeiros também, para evitar que tenha contato, né, do cabelo, porque também não pegar tipo nenhuma bactéria, porque a gente sai e pega todo tipo de bactéria no cabelo. Se a gente vai ficar lá no hospital, vai expor as bactérias que estão no nosso cabelo nos pacientes. Então, além de proteger, o bombeiro é para proteger mesmo. O piloto também é para proteger, né? Então, o nosso engenheiro e o nosso arquiteto é obrigatório. E aí, a atividade de vocês, como é que fica? Ah, vocês têm que fazer. Na página 176 do volume 2, tem lá o prático, o nosso porquinho, né? Da história dos 3 porquinhos, que fez uma casa de tijolos. Só que ele tá precisando de uma grande ajuda de vocês. Ele quer que vocês construam um capacete para ele. Olha que legal! Então vocês vão ter que desenhar aqui em cima da cabecinha do porquinho um capacete para ele, igual do engenheiro, tá vendo? Igual do arquiteto. E aí, gostaram da aula? Um grande beijo com Deus e até a próxima aula. Tchau, tchau, tchau.